Amor, o Dia dos Namorados no Caju Caqui vai ser tão romântico. Vai ter jantar italiano, música e a fogueira da paixão. Pra gente queimar tudo que não gosta na nossa relação, sabe? Toalha molhada, pasta de dente aberta. Ah, vamos, vai? Vamos. E que tal se a gente convidar a sua mãe? Dia dos Namorados é no Caju Caqui, com jantar italiano, música, muito romantismo e pacotes especiais de hospedagem no Quality Anacan. Aproveite!